Rio Grande, sul do estado de Santa Catarina. Estamos aqui no território Geoparque Caminhos dos Cânions do Sul, visitando no dia de hoje um dos principais geocities aqui do território Geoparque. Acompanhado aqui a galera aqui do curso de Geografia aqui da UNESC, de Criciúma. E aí, cansados aí, povo? Vamos pra lá conhecer aqui a Paleotoca, também conhecida como Furna dos Ilhos Choclen, comunidade de Três Barras em Morro Grande. Pra lá! You can change your friends, your place in life. You can change your mind.